opinião anterior, considero aprovada e solicito aos senhores deputados que a subscrevam. A presente reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência acusa o recebimento das seguintes correspondências. Ofícios do senhor Herbert Percop Seabra, gerente regional da Caixa Econômica Federal, informando os créditos de recursos financeiros do Orçamento Geral da União em 17 de novembro de 2017, na conta vinculada aos contratos de repasse. Número 83.9941/2016, firmado com a Secretaria de Estado de Cultura no âmbito do Programa de Infraestrutura Cultural. Em 24 de outubro de 2017, na conta vinculada ao termo de compromisso número 035.1471-18/2011, firmado com a Secretaria de Estado de Cidades e de Integração Regional no âmbito do Programa Urbanização, Regularização e Integração de Assentamentos Precários. E em 20 de novembro de 2017, na conta vinculada ao termo de compromisso número 035.1471-18/2011, firmado com a Secretaria de Estado de Cidades e de Integração Regional no âmbito do Programa Urbanização, Regularização e Integração de Assentamentos Precários, todos publicados no Diário do Legislativo de 30 de novembro de 2017. Essa presidência passa a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e a votação de pareceres sobre proposição sujeita à apreciação do plenário. A presidência retira da pauta. Retira da pauta o projeto de lei número 4.737/2017, por não cumprir os pressupostos regimentais, e 4.799/2017, por haver sido apreciado em reunião anterior, considerando que o projeto 4.737 ainda se encontra na Comissão de Administração e possivelmente ficará para ser apreciado na próxima reunião extraordinária das 16 horas. Essa presidência passa à terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, o requerimento número 10.802/2017, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que requer, nos termos regimentais, seja encaminhada à Governadoria do Estado e à presidência desta comissão, cópia do ofício número 88/2017, remetido a este parlamentar pelo presidente da ADEP, senhor Eduardo Cirino Generoso, no qual solicita melhor orçamento para a Defensoria Pública de Minas Gerais. Assim, diante do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação desta proposição. Sala das Comissões, 23 de novembro de 2017. Em votação, requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 10.801/2017, também de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que requer, nos termos regimentais, seja encaminhada à Governadoria do Estado, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão e à presidência desta comissão, cópia do ofício número 223/2017, encaminhado a este parlamentar pelo presidente da Câmara Municipal de Fortaleza de Minas, vereador Márcio Domingues Andrade. O documento de autoria do vereador Danilo Júnior Oliveira e participação dos demais edis: Denilson Augusto do Nascimento, Evair Messias Pereira, Francisco Ronivaldo Rodrigues, Gabriel Lourenço de Queiroz, Hélio Justino dos Santos, Reginaldo Marques dos Santos e Wellington dos Reis dos Santos, refere-se à importante solicitação quanto à proposta de orçamento para o próximo exercício financeiro, principalmente em relação à sua modificação para manter no âmbito do eixo assistência social todos os benefícios, programas e projetos historicamente executados. Assim, diante do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação desta proposição. Sala das Comissões, 23 de novembro de 2017. Em votação, requerimentos. Deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Indago aos senhores deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Não havendo e cumprida a finalidade da reunião, nada mais havendo a ser tratado, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os deputados, membros da comissão, para a próxima reunião ordinária e para as reuniões extraordinárias de hoje.
às 16h45 e às 18h, com a pauta já publicada. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.